Everything okay on your side? I am out of Colorado airspace and nothing on the radar. Good. I'm almost there. Fancy meeting you here. You knew I'd come. I suppose I should thank you for not killing everyone at the launch site. Well, not if you say it like that. For a hired killer, you're not very good at your job. The war is the big payoff. Right. Big raises all around once World Marshal gets all those contracts. I'm not talking about money, Jack. I'm talking ideals. Excuse me? Forget it. We've both heard enough speeches about higher causes by now. History will decide who's right. End of story. I've got cause enough for killing you. Huh? Oh, good. Why, that's very good. Yes, I like that. Must you really fight? Don't interfere. This is between us. And it ends here. Okay. Let's dance! Bem, pessoal, vamos aqui continuando, né? Eu tive que dar uma treinada, aprender a lidar com esse tipo de personagem aqui, com esse inimigo, aliás. E eu aprendi algumas coisinhas, porque ele é muito, mas muito difícil. Ok? Vou me concentrar aqui. Fazia tempo que eu não enfrentava um personagem tão difícil de combater, viu? Ah! A esquiva é muito boa, que é você aperta quadrado e X pro lado. É, ajuda bastante. Alguns golpes são quase impossíveis de detectar. Ah, também aprendi um pouco a defender, mas não tá tão boa assim a minha defesa. Nossa. Ele é bem habilidoso, viu? Ai! E é aqui que trabalho de formiguinha. There you are.
Eu também consigo quebrar a defesa dele se eu conseguir. Se eu conseguir bater na defesa dele por muito tempo. Se eu conseguir pegar algum life aqui, ele não deixa eu me afastar muito dele. Se eu me afastar muito dele, ele me castiga. Ficar de olho aqui nele. Se pega. Oh, meu Deus. Me afastei demais. Ai! Pensei que não ia acertar. Opa, quebrei de novo a defesa dele. Cadê uma caixa? Eu quero uma caixa. Não é fácil, viu? Mas vamos nessa. Ó, tem uma caixa aqui. Ah, desgraçado. Porra! Aqui é só na manha, viu? Poxa! Nossa! Pra mim conseguir o time certo pra desviar não é fácil, viu? Yeah!
Venha, bonito. Se pega aquilo ali. Caramba, desgraçado. É o seu fim, não o meu. Poxa, ele vem na bruta. Nada disso. Ó, apelão, ó, apelão. Apelão. Vem, vem, apelão, vem. Vem, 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 vem. Poxa. Poxa, essa pedra aqui me atrapalhou, cara. Não acredito nisso. Poxa, apareceu uma pedra ali, ele não deu a esquiva. Pegar aqui o life. A câmera sempre ajudando. Olha, cadê? Vou perder muito life só tentando pegar isso aqui. Agora vai. Ah!
Cara, me enganou. Ah, enganar o diacho. Poxa! Eu tenho que me concentrar aqui, senão eu não vejo esse cara nunca. Olha, é tão rápido que a gente nem vê na hora que ele desvia. Ah, não, de jeito nenhum. Ah, vai apelar agora, né? Essas pedrinhas aqui que atrapalham. Poxa, eu fui muito adiantado. Desgraçado. Vai, vem, vem. Vê esse pulinho pra trás aqui pra apelar. Merda. Meu irmão! Olha isso! Que apelão! Bem desgraçado. Tu vai morrer. Ah! Oh!
Ah, agora tu morre. Yes! Nossa. Caramba. Muito desafiador. Muito. Não vou esquecer esse cara jamais. Ele ainda piscou o olho pro cachorro. Que cara boçal. Que batalha difícil, viu? Muito difícil. Ele está morto. Ele barely had any cyborg enhancements. Uau, ele não tinha muitos aprimoramentos. E era tão forte assim. Evidence. Inconclusive. I guess even AIs don't know everything. It is likely no single correct answer exists. Additionally, human conflict stems from opposing ideals and societal norms. I was not programmed with these guidelines. You're better off figuring those out for yourself. ID locked. A VT7 high frequency blade. The efficacy of the enhancement directly correlates to the quality of the original weapon. My vial indicates Sam inherited the sword from his father. Going to bury it? I will retain it in memory of Sam. Ele não vai pegar essa espada pra ele, não? Deve ser muito poderosa essa espada, viu? O cacho tá parecendo um Mega Man isso aqui, cara. Bem, pessoal, nossa, foi muito difícil. De longe, esse foi o inimigo mais difícil que eu já enfrentei nesse jogo. E talvez de muitos outros jogos que eu já joguei. Nossa, muito difícil, viu? E é porque tá no normal. Bem, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se inscreva no canal, comentem aí, compartilhem. E me aguarde aí no próximo vídeo. Me engasguei. E me aguarde aí no próximo vídeo. Um grande abraço a todos. Tchau.